A CPI quer entender por que o Estado não ocupou os leitos disponíveis no Hospital Delfim Aziz no pico da pandemia e por que os contratos envolvem uma prestação de serviço menor do que foi pago à organização social que administra o hospital. Foi bem menos e mesmo assim não havia leitos necessários. Nós vimos muitos casos de pessoas morrendo por falta de atendimento, seja nas unidades de saúde, seja nos SPAs. O Hospital Delfim Aziz já apresentava problemas antes da pandemia. Pela manhã, a ex-secretária de Atenção Especializada em Saúde da capital, Dayana Merria, afirmou que a unidade não atendia as necessidades da população e tentou justificar o porquê da não utilização de todos os leitos. E em razão das burocracias que envolvem essas alterações contratuais, levaram um tempo que não foi, talvez, o de maior eficácia para que se pudesse executar essas alterações em tempo hábil. Ao ser questionada sobre o termo aditivo que aumentou o valor dos contratos, Dayana não conseguiu responder. O termo de referência novo, então teria que passar pelo núcleo de projetos básicos. Então, de verdade, eu não tenho essa resposta. À tarde, o ex-secretário de Saúde, Rodrigo Tobias, contradisse a fala de Dayana. O Delfina tem 350 leitos. Como é que ela vai oferecer e vai trabalhar com 350 leitos se eu pago 55% do contrato? Um desses gastos foi com o aparelhamento do hospital da Nilton Lins. A gestão da saúde deu pouca importância a acompanhamento, à fiscalização, ao controle da OS, pagou sempre os valores cheios, valor total, sem sequer verificar se a prestação do serviço realmente estava sendo executada. A CPI chegou a 91 dias de trabalho, com possibilidade de prorrogação.